dá uma segurada aí, PH. Que isso? Falou que vai voar. Direita, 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 direita. Direita, direita. Passou reto, mamou. É porque o meu tá mandando por aqui. Aperta F6, fala aí pra onde é que tá indo essa carga, qual é o destino dela. Calais, tá indo pra Calais. Tá, vamos encostar aqui de novo e esperar ele aqui na frente. Bora, Portuga. Portuga é gente boa. Tá, porra. Não, aqui não. Aqui não pode parar, não. Aqui não pode parar, não. Bora parar lá na frente. Você não vai adicionar amigo na China aí, ô Tots? Fazer o seguinte então, eu acho que como o meu nome é mais fácil na Steam, eu vou mandar aqui no chat, tu só copia e cola lá. Enfim, não vai ter segredo não. Vou mandar aqui aí tu procura lá. Pode falar, pode falar. Procura lá, é a foto do Gilberto Barros. Pode falar. Calma aí, rapidão, então. Cheguei já aqui, já tô aqui atrás. Já. Espera só ele me adicionar na Steam aí. Beleza. Isso foi. Já aceitei já. Ó, ficou verde, eu acho, aqui pra mim. Aí, mandei pra você também. Eu vou na frente puxando, porque o Ivekin ali tá amaldiçoado, tá andando muito. esse caminhão ali não é muito forte, tá? Esse, eu comprei ele ontem, mas acho que chega. Só é bonito. Tenta manter próximo, né? Tipo, manter a distância assim, mas fica todo mundo um atrás do outro, porque se um gringo entrar no meio, o zoeiro. Pode parar então. Portuga tá lá atrás, Portuga tá na rodagem, o cara na roda tem mais dias que não tava dando junto. Tipo. O que deu aí, rapaziada? Caralho! Ô, o Flowzinho ficou parado na rua, velho. Ué, eu tô atrás do táxi aqui. Muito dano, hein? Não, tô de boa. Bora, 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 bora. Pode passar, se quiser passar aí, se tiver vindo na velocidade, pode passar. Não, força. O Flowzinho caiu da sessão. Ixi,
caiu? Não, é. Encosta aí, que ele vai reconectar. Mantenha-se à esquerda. Aqui onde eu tô, não posso encostar, vou parar ali na frente. Encosta aí. Encostando. Yeah, but I don't know what it is, but it sounds funny. Okay. Oh, curva, curva, suka, blia. Oh no, oh no, suka, blia. This, this brush. Suka, блядь, suka, блядь, ёбаница его степлерна. Are you from that country or something? It sounds really real. I'm from Ukraine. Hello, operador. Ukraine. The wire, fuck Russia. Yeah, fuck Russia. Don't you live? Do you live in Ukraine now? I live in Ukraine. Vai. Dá pra ir agora. Bro's playing Euro Truck in a train. Okay, I go sleep. Have a good day. Good sleep. Vai embora. Vai pegar, pode sair, vai. Vai na minha frente. Já ficou suave já. Pô, eu só vou botar a distância aqui. Tá cheio de gente entrar em cima. Foi muito caminhão de uma vez, o cara acertou ainda meu caminhão passando. Sorry, bora bro, pegar, sorry. Pisa nesse caminhão aí, bota pra andar. Sorry. Patrão, lá tem horário. Sorry, bro.
aquela tranqueira de lá na frente, lá, aquele sinal lá. Turk Strong. Vai! Sorry, bro. Aleikumussalam. Vou dar uma segurada aqui nessa curva, que senão eu faço ela lentada. Aparece pra virar à esquerda, pra seguir a rota pra lá, e a gente vai reto, né? Não, aqui a gente vai reto até chegar em Calais. Pode ficar. Você vem na frente dele.
quer dizer pra virar esquerda, tá ligado? Agora aí pra reto. Não, pra cá lá e já sai reto, sem erro. O meu tá falando pra virar também. É porque talvez o GPS esteja programado pra priorizar as rodovias. Aí como aqui é um sinalzinho, aí pede que você saia pra pegar uma rodovia, entendeu? Então só seguir direto, só seguir direto. Sim, é, segue direto, pra... diretão. Quando essa estrada acabar, aí você pega a direita que já é a cidade. Vamos programar pegar mais estrada, não é? É, eu vi ele no mapa. Tem nas configurações, depois você vê lá, tem como. Essa curva aqui, se não vier ninguém de lá pra cá, eu faço igual a Ayrton Senna. Hoje tá um gringo aqui na minha frente, velho. Se não tivesse vindo esses caras lá de lá pra cá, eu ia passar o PH agora. Ai! Puta que pariu, meu nome! Caralho. Que isso, Portugal? Eu tava esperando você bater no meu caminho. O PH deu uma lagada. Ô, PH, vai reto, PH. Vai reto. Não vira. Vai reto. Tô indo reto aqui. Espera aí, eu vou voltar. Acho que eu vou voltar um pouco safe. Eu também vou, né? Vou pegar a sem tempo. Tá de boa, tá de boa. Meu caminhão. Deixa eu ver se tem esse bloco, deixa eu subir mais. Barra fixa, né? Barra fixa. Vocês aí? Não, não. Tá, vai ter pensagem do caralho aqui. Vai embora, pega, vai embora. Cuidei, cuidei. PH. Oi, oi, pai, já. Vai, vai, vai embora, vai embora. Que você aí agora passando. Vou olhar pra lá atrás. Consegui vir logo aí, velho. Tenta ultrapassar a galera aí. Parou aqui, eu dou uma segurada e vocês chegam aí. Pode parar. Tá cheio de carro atrás de mim. Ó, oh, seguinte, é. Um de vocês que tá aí atrás, se tiver algum gringo na frente, pode passar. Eu tô deixando espaço aqui pra vocês entrar. Deixa eu ver, o. Flowzinho não. Cadê o PH? Ele tá lá atrás, velho. O negócio é encostar no acostamento ali, ó. Até deixei espaço aqui pra entrar, mas não vai dar pra ele vir não. Olha, olha os malucos lá atrás. Tá descolando. Nossa, que tranqueiro, cara. Aperta o F aí, geral. Cardblade, please, faça.
tem vários caminhões na minha frente, cara, tá tudo parando aqui. Tenta passar aqui, viado. Não tá vendo nenhum carro aí. Tenta passar aí atrás de mim ali. Véi, acho melhor não tentar passar agora. Acabou de abrir a cancela, vai vir a galera aí agora. Deixa quieto. E aí, tem um montão de caminhão aqui tentando passar também. Não, mas nem tenta. O teu admin fica por aqui olhando. Então, se fazer merda aqui, ele já te quica na hora. Olha a Flávia aí, mais um. Aí, tem como levar a ban? Eu já levei vários. Quantos dias é o máximo? Fechou a cancela. Foi mal. Relaxa. Tá chovendo, tá mais difícil pra caralho. Oh, aqui sempre é a tranqueira, né, velho? Toda hora que eu passo aqui, sempre é a tranqueira. Para de buzinar, ei, carai. É os malucos que tá buzinando. Acelera, bora, todo mundo tem que passar agora. Vai. Passei. Só gente aqui. O Portuga tá na frente ou ele tá atrás? Tá atrás. Beleza, vai lá. Essa ideia aí de cima sempre muda, né? Toda vez que tu entra. Olha o gringo do otário aqui, ó. O freio motor ali. Nossa, o caminhão ali atrás voou, meu irmão. Algum daqueles ali é dos nossos? Portuga tá lá? Beleza. Não sei, só sei que eu encostei sem querer no caminhão ali e voou. Não, se não é nenhum de nós, então o problema é deles, foda-se.
Fudeu. Encosta aí. Eita porra. Entrei. Vai. Quando deve você encostar na grama, você encosta aí. Vou ter que sair daqui, senão o ADM vai ficar puto. Mano, tem uma grama aqui pra estacionar, hein? Todo lado esquerdo. Relaxa, bem na frente vai ter. Aí, finalmente. Ô PH, tá na escuta? Opa. Acho que o PH nem tá no nosso alcance. Pode encostar ali na frente, né? Nós esperamos um minutinho. Vai um pouquinho mais pra frente, hein? Pra dar certinho. Consegui mais pra ele. Sai daí, tu tá na pista ainda. Tô sem mais pra frente. E aí, galera, tô chegando. Boa. Pô, os caras fechou a pista toda, bateram no meu caminhão. Encosta aqui, os outros dois que estão em Portuga, e encosta aqui quando a gente entrar na pista pra não ter gringo no meio. Eu quero ver meu caminhão sair daqui agora. Liga aí o bloqueio e acelera. Eu levantei a... Bora. Bagulho. Entra, Flozinho. Vai. Calma. Entra. Tô indo. Entrei, já. Só que ficou ainda um gringo ali no meio, viu, velho? Atrás do C. Negócio de chalinho passar. Tá nada. Não, atrás de mim é o Portuga, ele é de boa. É dos nossos. Essa é a rodovia da morte, que é a mais movimentada do jogo. Então, canais do Facebook é isso aqui, é ir reto. É tanto que se for pro offline. Não, direita. É tanto que se for offline, chegando lá em Duisburg, tem um. Do off pro online é diferente, porque tiveram que refazer do tanto problema que tava lá. Acompanho no vídeo, mano. É cada batida.
Pois é, porque lá era um cruzamento, tinha um sinal e era um cruzamento. Só que, mano, pra chegar lá, eu já passei. Já teve vezes de eu passar 2 horas na fila lá até chegar na empresa pra eles carregarem. Nossa, aqui tá uma fila aí. Cuidado. Sempre tem fila aqui também. Mantenha-se à direita. Olha, ele vai querer entrar na frente aí, Flo. O que tem lá embaixo? Uma sinaleira? Oh. Pô, essa neve é de acabar, né, velho? Não sei porque não tira isso aí. É o quê? Não, eu acho a pior coisa, porque eu já tiro a chuva, porque senão meu PC explode, e aí os caras deixam essa merda aqui que... Alô? Tem vezes que para e tem vezes que volta. Não, mas fica 15 minutos sem neve e 4 horas com. O jogo fica tão feio que se eu só porra dessa merda. Ele tá lento, mano. Acho que vou esperar o próximo final, né, velho? Tô com o jogo. Não, vai, assim que der, você vai. Foi. É, quem ficar no vermelho aí. É isso aí. O vermelho pra mim. Oh, vamos pegar outra carga. Deixa ele lá, se eu desse essa merda que vai cancar. Aí já vou pegar outro, então. Vou pegar outra já daí. Vale lá, veja, né? Ao 316 que fica no Jazuri agora, né? Saia na saída
à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Cheguei. Fala, Vini. Direita. Meu PC vai explodir! Acabou-se! Não, bro, tá 20 FPS aqui. O PC é 100 pra 20. Vai pra lá, miséria! Eu não acredito que eu achei aqui, não. Puxar outra carga já. Bora. Pode parar então, vou pegar aqui.